Bem-vindos! Receitinha para cuidar da testa hoje. Como que anda aí a sua pele? Bora fazer uma esfoliação, gente? Essa esfoliação ela é sensacional. E nós vamos utilizar pouquíssimos nutrientes, ou melhor, nutrientes não, gente, ingredientes, né? Nós vamos usar pouquíssimos ingredientes. Tenho aqui a maçã. A maçã ela é ótima para pele pouco usada, né? Como vocês sabem, eu trago pouco a maçã aqui, mas ela é excelente para pele, tá bom? E você vai precisar de um ralozinho, porque nós vamos ralar, tá? Se você quiser fazer uma máscara liquidificando ela, você também pode, tá bom? Não tem problema não. Mas como eu quero fazer mais uma esfoliação, eu vou deixar ela um pouco mais um pouco mais brutazinha, né? Um pouco cheio de pedacinhos para poder esfoliar a minha pele. Eu vou ralar aqui, pega aquele lado mais fininho que sai menorzinho do ralo e vai ralando. E o outro ingrediente é o óleo de semente de uvas que você encontra em qualquer supermercado, lojas de cosméticos, farmácias e tem um preço super acessível. Esse óleo ele é sensacional, mas se você não tiver ele, você não precisa se preocupar. Ralei pouquinho porque eu vou fazer só na testa, tá, gente? Mas se for na pele completa aí no rosto, rala mais. E você pode usar outro óleo vegetal, inclusive azeite de oliva, que ele é rico em antioxidantes, vitamina E, né? Então ele é excelente para pele. Agora nós vamos misturar tudo muito bem. Depois de misturado, tá pronto. Aí você precisa fazer aquele teste alérgico, tá bom? Faz o teste alérgico, mesmo se você come maçã todo dia, faz o teste alérgico, tá bom? Passa um pouquinho no antebraço, espera alguns segundos, verifica se ficou vermelho. Só isso, gente. Não ficou? A pele tá pronta para fazer a receita. Isso aqui você vai fazer 3 vezes por semana. E eu vou te mostrar aqui como que faz agorinha, mas antes eu quero te dizer que você precisa estar com a pele úmida para absorver melhor a receita, tá bom? Gente, faz isso aqui 3 vezes por semana, volta e me conta. Eu tenho certeza que você vai ter grandes resultados. Eu gosto demais dessa receita, pela simplicidade, pela eficiência. Esse aqui é maravilhoso, é muito bom. Ficou com dúvida? Deixa nos comentários. Quero ver mais ninguém com ruga e nem com mancha, não, tá? Bora cuidar da pele.